Pode revelar pro seu sobrinho. Eu vendi o ponto e você tem que sair de lá hoje. Como você pode fazer isso sem a minha autorização? O que é o ponto? O salão. O salão não é dele? É meu. É seu? É meu. Você vendeu o salão? Ele tem que sair de lá hoje. Imagina. Agora. Jamais, agora querida. Tem que sair em casa, eu já tenho que tirar isso você de lá. Jamais, isso não resolve assim, você dizer pra mim que vendeu uma coisa que você me cedeu e de papel então, assinado. Cedeu, foi emprestado, não foi dado. Ah, mas um longo período. Mas era meu, já era. Não, olha, você vai ter que sair de lá hoje. Você a partir de hoje, companheiro, vai ter que recomeçar tudo. Vai ter que começar tudo de novo, tipo, de hoje. Eu tenho a chave hoje, como recorrer. Vou ter que tirar tudo de lá imagina, hoje. Olha, imagina, quem me cedeu o lugar foi meu tio. Bom, então eu vou dar um recado, vocês eu, vão conversando eu aí. Acho que você não tem nada a ver com isso. Amai, eu já vendi eu vou ficar o ponto. Frente a frente com você pra você me entender. Não, você olha não falou. Olha só, eu tô... Alguém? Eu dá uma água pra ele aqui, dá uma água pra ele aqui. Irã, eu já vendi, você vai ter que entregar o ponto hoje. Hoje você vai ter que me entregar. Você teve 8 anos pra você doutor, tomar uma atitude. Doutor, o que eu tenho a dizer, doutor? É, demorou pra reagir, né? Foram 8 anos em que ela estendeu a mão pra ele e ele não deu consideração, ele não foi grato a ela, teve que merecer. Pelo menos isso que ela diz, né, doutor? É o que ela fala. É o que ela fala, a gente não tá lá pra ver. O senhor tá fazendo a sua avaliação de um psicólogo de acordo com os relatos dela. Sim, claro. É isso, né? Você vai ter que sair de lá hoje. Dá uma água pra ele aqui, que ele não tá bem. Desculpa. Dá uma que ele não tá bem. Ele não tá bem. O pai não ficou bem. Bom, fique agora com Bola Dividida. Um beijo, fique com Deus e até amanhã. Obrigado, doutor. Seus contatos, doutor. É www.psicologofriuza.com.br. Obrigado, doutor. Fica com Deus. Até amanhã. Até amanhã, Brasil!